Alô, salve gurizada. Boa tarde, como é que vocês estão? Tudo bem? Salve, salve Delci. Salve, salve. Quem mais? Quem mais? Delci do, de Sangoa. Salve, Fernando Silva. Olá, Patrick Fracaro. Emerson Gonçalves. Salve, Load Leon. Salve, salve gurizada. Acordou agora, mano? Não, acordei, mano. Acordei cedo. Cedo não, né? Acordei era 10 e pouquinho. Salve Felipe Ribeiro, tudo bem? Iniciar o jogo aqui deu bugzinho. Júnior Nascimento, boa tarde, Júnior. Tudo bem, mano? E vamos de R4, hein? O controle. A cara de sono? Pois é, mano. Esse é meu segredo. Eu estou sempre com sono. Resident Evil Salve, 4. Misael, sumido. Salve, Júnior, boa tarde. Clássico já tá escasso, tu acha isso, ô Marcos? 1998. Logo, logo eu quero jogar Eu Resident Evil nunca vou 4 de um jeito esquecer. diferente, tu vai achar legal. E Nesse não vai ano ser o ocorreram remake. terríveis assassinatos nas Mas o remake eu vou montanhas jogar Abbey. também, né? Logo depois. Ainda tô com atração por tu, mano. O que eu faço? Desculpe, mano. Me perdoe por ser tão gostoso. Me perdoe por ser tão gostosão. Vamos ver, de repente vamos até zerar. Eu tô com uma preguiça, rapaz. Fala, Luiz Henrique, tudo bem, mano? Vou tentar zerar o mais rápido que eu puder. Faço Whats? Não posso, mano. Não posso. Nada, a gente tem grupo no Whats, tá? Vou explodir a história do jogo. Será, mano? Tá frio aí, tá friozinho, mano. Ah, acho que eles vão expandir sim as melhores partes, tá ligado? Vamos salvar o cachorrinho, né? Tá friozinho, tá mais ou menos friozinho. Moçada, vai deixando o like aí e compartilha, viu? Eu não espero, vai ser bom. Um ótimo final de semana, é nóis, Cristiano. Que bom que vai sair a versão do PlayStation 4 também, né, velho? Saudações, o Rodrigo Delfim. Salve, mano. Tô jogando PC, sim, William. Cuspi, você é um cubo de gelo? Ô, louco. Ô, louco. Deve estar o quê? Uns 16 graus aí. 16 graus pra vocês é friozão, né? Vai tomando uma gelada pra esquentar, né? Ah, hoje eu não vou tomar, não. Por enquanto, pelo menos. Os gráficos estão muito bons. Ele tá com um mod HD Project, mano. Tá lindão, né? Ele tá com um mod HD Project. Reshade, né? Ele fica mais bonito mesmo. Salve, Matheus Carvalho. Tudo bem, mano? Sextou, meus amigos. É da puta. Tem que ser o Lulinha, ladrão mesmo. 27 graus, Thiago? Foi mod de dublagem, pô. Já tem um mod de dublagem. Que droga! Saiam por detrás. Quem são esses caras? Eu já fiz algumas vezes e ali não dá muita gente nas lives. Infelizmente, porque Ah, são legal, jogos uma bons. motosserra. 27 graus, é frio? Tá maluco, mano. Ah, 27 graus é praieira, velho. Deve estar uns 20 graus, frio da porra. Vocês estão malucos, gurizada. 20 graus é frio, pô. Ah lá, vem o sulista falar que mora na Antártida. Lord Sadler. Não me chama de filho de puta.
pegar uma muniçãozinha. Ah, velho. Tô rateando, parça. Tô rateando, parça. Meu Deus. Não, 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 não. Que isso? Vamos começar, vamos recomeçar aqui. Que isso, Andy? Eu nem compartilhei. Só tava testando uma coisa aqui, gente. Vou colocar lá no grupo. Ó, o Misael já colocou lá. Valeu, Misael. Tamo junto, mano. Resident Evil 4. Tô aprendendo a jogar, tá, gente? Você gosta desse jogo, hein, irmão? Cara, eu gosto dele, mas por mim eu jogava jogos diferentes. Só que quando eu jogo jogos diferentes, a galera não aparece na live. Tá ligado? Quando eu jogo jogos muito diferentes, a galera não aparece na live. Perdeu a cabeça, nerd? Não, tá aqui? Permite dizer que aqui está 17 graus e tô com frio? Não! 17 graus é calor. 1 por exemplo, eu joguei um jogão, mano. Foi uma porra a live, tá ligado? Deu muito pouca gente. Salve, Junior Estursa, Robson Gamer, salve, salve, tudo bem? Vou salvar o doguinho. Pé abaixo de zero, ó. Tá louco? Com 10 graus já é fiozinho. Pra iniciante tá indo bem. Obrigado, Newton. Você zerou Hello Neighbor? Não, eu acho que eu sei que jogo é esse, mas nunca joguei ele. É. Neighborhood, né? Mataram o cara na cadeia, meu Deus. Meu Deus. Vê se é gente boa pra estar na cadeira aí. Tá jogando em qual nível? Profissional, Matheus. É iniciante, pô. Não viu morrendo ali? Normal é 36 graus. Tá maluco, mano. Tá maluco. Eu vou tentar zerar o mais rápido que eu puder, gente. Então vou deixar um monte de coisa pra trás, tá? Não sei fazer speedrun, mas só vamos. E o Red Dead vai trazer? Não, mano. Provavelmente não. Não dá certo, mano. Tem jogos aqui na plataforma que só dá certo pra alguns streamers. Call of Duty Black Ops, jogão. Black Ops 1 e 2 é muito massa. Do melhor Call of Duty. Já zerei aqui na página, os dois. Hora de massacre, eu já fui massacrado aqui pelo Homem da Serra. Left 4 Dead eu tenho aqui. Quero fazer live dele também. Se morrer, eu volto pro início do game, né? Sim. Vou zerar sem morrer. O PC tem qual placa de vídeo? Uma RTX 3060, mano. Dita exclamação PC que vai aparecer aí as configurações. Galera, clica na estrela que pode ter 75 grátis aí, viu? Dá uma conferida aí. Clica na estrela e olha o saldo. Quero uma live de Super Metroid. Nunca joguei Super Metroid, mano. Sei que eu joguei, mas nunca joguei. Stop.
Ei, Muka, boa tarde, irmão. Como é que tamo? Tudo bom? Uma live de Street Fighter? Eu não manjo. Jogo de luta, tu tá ligado que eu sou uma negação? Jason tá bolado. Salve, Josué. Tudo bem, cara? Tudo tranks? Jogão, né, mano? Jogão brabo. Tá em cima da igreja, fiquei esperando bater o sinal. Não, demora demais. Mario Bros, já fiz live dele. Já zerei aqui. O Super Mario World, né? Cara, não fica mexendo no microfone. Daniela Santos Soares, muito obrigado pelas 75 estrelinhas. Valeu por conferir aí, viu? Obrigado. Clica na estrela aí, gente. Vai ter 75 pra vocês também, viu? Sai do microfone, cara. Que gato chato. Meu Deus, como Faísca tá chato, velho. Como Faísca tá chato, brother. Valeu, Daniela. Obrigado, viu? Eu não matei o Kuririn? O Freeza? Joguei muito esse jogo na minha infância. É um jogão, hein? Alô. Eu jogo até hoje. Desde a infância, né? Salve, quebrada. Salve, João Paulo. Tudo bom? Jogou Mario do Super Nintendo? Super Nintendo 360? Tu tá doido? Tu tá chapado? Tu tá chapado? Pela folia do Faísca, que é apenas um filhote. É nada já. Já tá do tamanho do porão. Sem vergonha, mano. Tá virado um sem vergonha. Parece que é o melhor gato. Daqui a pouco tá pulando aqui. Valeu, Muka. Obrigado pelas 10 estrelinhas. Tamo junto. O Hank é um dos personagens mais foda de Resident Evil, mano. Pela folia do Faísca cai apenas um filhote. Já trouxe Mario Galaxy e Leandro. Não dá, mano. Essa plataforma aqui é complicada. Já trouxe duas vezes e nenhum. Olha, mano. Barbaridade. Complicada essa nossa plataforminha. Então o porão ainda é filhote? Olha o tamanho que tá o porão. Mano, eu vi quando tu trouxe, é, tu trouxe umas duas, três vezes já. Salve, Emerson Azevedo, como é que tu tá, irmão? Valeu pela moral de ontem, viu, brother? Tamo junto, hein? Buenas tardes. Parasite Eve no PSP, top demais. Eu joguei um pouquinho, mas era outro nome, o Parasite. Outro nome junto. Agora. Eu joguei só um pouquinho ele. O terceiro aniversário, algo assim. Já tive cuidado, sim. Cadê aquela polarzinha dos guri? Ah, eu não tô a fim de tomar cerveja agora. Hoje eu tô na paz, tava tomando cafezinho. Salve, Nadine, boa tarde, tudo bem? Nintendo 64, ah, bom. Do Nintendo 64 eu já joguei. Mas não zerei. Já aconteceu de tu estar muito lá na frente do game e morrer já. Eu posso te ajudar, tamo junto, mano. Obrigado, viu? Galera chegando junto aí nos últimos dias. Tá, tu não vai morder o microfone de novo, cara. Pode ficar aqui no meu colo, mas tu não morde o microfone. Ele não tem noção de quanto ele me atrapalha ficando no meu colo. O que eu vou falar, hein? O que eu vou falar? Eu consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo? Consigo. Até mais que duas ao mesmo tempo. A isca tá muito serelepe. Serelepe é foda. Tá muito serelepe.
Hoje pode tudo menos voltar com a ex, com certeza, mano, velho. Sextou, meu amigo. Hoje é dia de maldade. Hoje é dia de botar açúcar no café do... Eu esqueci. Eu tô muito lento. Tá com fome e com preguiça de fazer comida. Pô, Júnior, já levanta ou já agora? Ai, chafadinho. Ui. Hoje é dia de botar açúcar no café do diabetes. Aí, ó. Filho de uma égua. Já... Pera aí. Você já pensou em trazer áudios para o chat? Exemplo, comenta... Aqui aparece um áudio falando aqui. É muito engajamento. Vim em outras páginas do Face. Não, mano. Imagina a bagunça que vai dar isso daí. Tá doido? Vai ter um monte de palavra que o Facebook bane, tá ligado? Imagina botar um negócio desse. Imagina quando a página estiver em alta de novo. Tiver um monte de gente comentando. Quer mandar áudio? Manda estrela, pô. Ah, mas estão muito filho da puta hoje. Meu Deus do céu. Salve, Marcos Adriano. Dois forasteiros. Eu e o Faísca. Pregão não. Isso não. Não entendi, José. José. Não entendi, José. Jogão aí, hein, mano. Jogão, né, velho? Ô, Guzada, comenta aí, ó. Exclamação notify pra receber as notificações. Exclamação 75 pra ver se dropa estrelas. Clica na estrelinha e olha o saldo que pode ter 75 grátis, viu? Eu tomei uma cabaré hoje. Cara, eu vou experimentar essa cabaré. Depois eu vou no mercado e vou experimentar pra ver se é boa. Tô jogando PC sim, mano. Jogando PC Zovski. 15 graus aqui na África do Sul. Fala, Juzi. Salve pra galera da África. Tamo junto. Não, não. Tem coisa que não dá, não. Aí esqueci, tá um gato muito serelepe hoje. Você carrega o mesmo sangue que nós. Mesma sangre. Em breve estará ao nosso lado. Mas lembre-se, se você se tornar um incômodo para essa vila, sofrerá severas consequências. Não, esse tipo de coisa ainda não dá muito trabalho. Mesmo sangue? A cabaré é muito boa. O lado ruim é que ela é cara, então eu não quero mais. Aqui no Maranhão, 36 graus. Puta merda. Mas é melhor com as estrelas mesmo. Com certeza, mano. Com certeza. Inclusive, clica na estrela e olha o saldo aí que tu pode ter de graça. Confiram. É, vai ser lançado pro Play 4 também, mano. Tô bem feliz pela galera do Play 4 aí. Tá nos de trás. Boa. Vai ser lançado no mês 3 do ano que vem, mano.
Pra comprar um Play 4 pra ti, é? Aí sim, mano. Só o ouro, então. Só o gold. Só o gold. Filho da puta, cara. Mas tão chato esses machadinhos hoje. R$3,50? Vamos ver se é bom mesmo. R$50? Nunca tive colhão, só dar facada no Jason. Tem que ir pra frente e voltar, esperar ele dar o golpe e depois sim dar a facada. Não é tu chegar direto, tá ligado? Chegar direto, tu não deixa ele tonto, digamos assim. Pegar. Sabe o modelo que tu compra? Por quê? Pega o... Se puder, pega o Pro, né? É o melhor. Play 5 no Natal? Ah, confia. Não, entre esses aí, pega o Slim então, tá ligado? Vamos ter o melhor custo-benefício, eu acho. E agora vai fazer o que a respeito? Vou te dar salve, né, Gabriel Galvão? Salve, Gabriel Galvão. Gabriel Galvão. Aí, arreu! Felipe Feitosa, salve! Tudo bem? Buenas noches. PS4, sim, José. Sim, José! Eu penso em comprar Play 5, Andy? Com certeza. Porra! Com certeza, velho. Não viu o trailer do God of War 5 aí, ô Ragnarok? Se não viu, olha que daí lá vai te responder a tua pergunta. Amalha 12. Deixa as conversas rolarem, já que é dublado. É, algumas eu deixo. As mais legais. Já zeramos isso aqui um monte de vez, né, Rogério? Ô, Lucas. Lopes. Eu pensei, vai rodar God of War 5? Não vai lançar pra God of War 5. Pra God of War 5? Não vai lançar pra PC, mano. Vai ser exclusivo PlayStation 5. Mas rodaria... Rodaria, mano. Ah, 4K é muito pouco. Tipo, 4K, acho que o Play 4 Pro nem é 4K nativo, tá ligado? Nostalgia esse jogo? Fala, Anderson. Vai jogar quando? Nunca, Felipe. Andi ama a franquia God of War? Sim. Foda. Play 5 eu não compraria. Por quê? Tá postando vídeo? Depois manda o link lá no grupo pra gente ver como é que ficou. Aí, ó, vai testando esse tipo de coisa, tá ligado, João?
Agora dá pra te fazer até gameplay ideia do Euro 2, tá ligado? Mostrando como é que roda no teu celular e tal. Por que você não mata os caras pra zerar rápido o jogo? Fala, Bruno Silva! Tudo beleza? Boa, chegando lá e compartilhando, é nóis. Cruzada, clica na estrela e olha o saldo aí, viu? Vai ter estrelinhas de graça. Ele não roda tão bem e tal. Pois é, mas eu acho que depende do celular, João. Ou da internet, não sei. Xbox One tá de bom tamanho, pois é. A Capcom não vai lançar o Resident Evil 4 Remake pro Xbox One, né? Só pra PlayStation 4. Felizmente. E quantos mega tem internet, João? Joga. Vamos, Leão. Mega é foda. E imagina de upload, né? O dia vai fazer live com Resident Evil 4 Remake no lançamento, mano. Se der tudo certo. Se der tudo certo no lançamento. Jogo me roubando, mano. Ladrãozinho. Terminar de zerar quando corte, talvez hoje. Não sei. O pessoal tá tudo ansioso, ainda mais agora, né? Que vai ser Play 4 também. A imagem tá mais bonita, ele tá com mod HD Project, ô Leonardo. Tá bem definidão, né? Fala aí, Umi Victoria, tudo beleza? Top, né? É topper. EG. Cari. Acho que vou vender meu Xbox e meu Wii para comprar um PlayStation 4. Ui, é massa, velho. Mas vale a pena. Ficou no hype pro R4 Remake também, é. Acho que dá pra montar um PC legal com dinheiro do Play 5, isso, César? Dá. 5 conto faz um PC show de bola, mano. Oi, meu filho. Vai subir aqui pra incomodar de novo? Tá bom. Aí lá dá oi pra eles, ó. Sem vergonha. Ah, fica quietinha, então. Ah,
Tomara que não seja uma decepção Resident Evil 4 Remake. Então, não, assim, ó, se prepara talvez pra se decepcionar, né, cara? Faísquinha. De melhor PC do que o console? Sim. Ser melhor que um console, sim. Em todos os aspectos. Principalmente a pirataria, ui, adoramos. Cadê tua namorada? Faz quem já arrumou uma namorada aqui. Qual o tamanho da tela do seu PC? Eu comprei uma de 27 polegadas, mano. Um monitor de 27. Comprei foi esse mês até. Mas eu usava uma TV. Eu usava uma TV de 32 polegadas. Aí, hein? Como a gente precisava de uma TV pra colocar na sala, eu recebi uma grana do Facebook que tava atrasado. Aí eu botei a TV pra sala. Comprei um monitor de 27, curvo. Bem bom o monitorzão. Ó da hora, né, Gabriel? Mas eu só vi gameplay, nunca joguei Resident Evil 4. PC ou notebook? PC, mano. PC, sem dúvidas. Salve, Josuel Reitzel. Tudo beleza? Salve, salve, mano. JB.Gamer, bora, buenas tardes. Encerrou a live por hoje, é? Como é que tá, irmão? E o Churras? E aí, ó. É, tem que ver contigo, né? Tem que ver contigo aí pro Churras. Eu que te pergunto do Churras. Eu e o Faísca estamos perguntando pra ti do Churras. Arrumar uma prenda pro Faísca? Ele já tem? Tem uma gatinha aqui atrás de casa que ele fica brincando com ela agora. Não fez live? Desanimou hoje ou já tá bem? Tá foda, hein? Meu Deus do céu. Tá triste o bagulho. Tem uma seleção. O que vai vender? Ó, guzada, siga ali nosso amigo JB.Gamer, beleza? O que vai comprar? O que vai comprar? Tô agoniado, quero carne. É só vir, ué. Só vir que nós damos jeito. Resident Evil Village, não vai fazer live? Cara, eu gostei da Resident Evil Village, eu zerei numa vez só. Mas, bah, ia tudo, sei lá, é um jogo que dá um pouco de preguiça de pensar em jogar ainda. Salve pro Jailton e pra mãe dele que ele não quis falar o nome. Mata o gigante só na faca, valendo o quê, ô Henrique? Dependendo aí, né, valendo o quê, a gente conversa. Ah, tá mordendo meu dedo. Por que que tá mordendo meu dedo? Dona Nádia. Salve, Dona Nádia. Tudo bem? O Jailton já contou pra senhora o que ele contou aqui na live ou não? Ele já sumiu ou não? Tô brincando, Dona Nádia. O Jailton não é não. Matar na faca é foda. Dá pra matar na faca. Bunga, carequinho.
Dona Nádia mandou outro abraço. Pix de 20 eu mato. Ah, droga. Como que eu errei esse tiro? Achando o X-Zone S, mano? Topzera demais. Agora sim. Salve, Luiz Alberto! Wellington! Salve, salve! Tem um mano da escola que parece com você, man. Ah, ele é bonito igual eu? Você falou que disse, tô brincando, Ana Nádia. Eu falei que perguntei pra ela se tu já tinha assumido pra ela o que tu assumiu aqui na página. Gurizada, deixa o like aí pra nós, viu? Compartilha a live. Clica na estrela e olha o saldo que pode ter estrelinhas de graça aí. É que eu tenho um rosto muito comum, ô Luiz. Cara de Alec Fumaça. Alec Fumaça. Sacanagem. Valeu, David Otaran. Valeu por compartilhar. Tamo junto. Lopes Rogério, tem que clicar na estrela, mano. Clica na estrela e olha o saldo, beleza? Valeu, gurizada. Tá deixando o likeão aí. Tamo com quase 200 likes. Tá bom demais. Como é seu nome, gato? Como é o nome... Olha, como é o nome do seu gato? Faísca. O gato é Faísca. Faísquinha do papai. Faísquinha do papai é o nome dele. O nome dele é Faísquinha do papai. Ashley. Fica longe. Ei. Ele cheio. Calma. Não. Sai daqui. Fica calma. Agora vai ficar tudo bem, tá legal? Meu nome é Liam. Eu recebi ordens do presidente pra resgatar você. O quê? O meu pai? Meu pai. Bora. Bora. Esse Livinho fazendo live, puta que pariu, hein? Cara, vocês são foda, hein? Salve, Caroline! Como é que tá? Já tá pronto pra tomar mais umas ou não? Chegou na bagaça? Quero ver se vai ficar aí até o final, hein? Ashley deveria ser muda. É só apagar os arquivos de áudio dela. Eu acho que é. GG inverso, é só quando morre. Fala, Gustavo. Salve, mano. Vamos ver se daqui a uma hora chega uma galera aí. Deu uma hora de live. Já nasci pronta, sexto aí, ó. Já tá pronta pra tomar umas cabaré, então. Bora meter ele uma cabaré. Bem-vindo. Tem live à noite? Tem, mano. Do quê? Tem não um sei. Monte de coisa. O que vai vir? Mas tem. De repente eu vou jogar algo diferente. Eu tô pensando em jogar o Max Payne 1, cara.
Max Payne 1, lembra do Max Payne 1? O que vai vender? Ele em português, aquela dublagem maravilhinda. Vai comprar? É que as lives estão uma porra, né? O que vai comprar? Volte qualquer hora. Salve, Cris, meu gaço. Tudo beleza, mano? Sextou, meu amiguinho. Estamos sem limite. Quem tem limite é cartão, né? Em município e sei lá. Eu também tenho limite. Você tá bom demais, tu tá de boa? Tirando a minha parte física, psicológica e financeira, eu tô bem. Ai, ai. Vou tomar um vinho. Tomar um vinho, tá geladinho. Um forasteiro! O que seria de nós sem os modders? Os modders? Os modders estão aí só de olho, ó. Pronto pra meter a facada, a martelada da justiça. Cabecinha do Lulinha. Eita, Lulinha. Venha. Espere, venha, espere, venha. Tá perto do Power Guido, ô Luciano? Tá pertinho do Power Guido, é? Gosta de estar perto do Power Guido? Vamos falar de finanças, senão a gente chora junto. Ai, ai. Pelo menos tá empresária, né? Agora a Carolina é empresária. Braba. Mas mais violenta. Ui. Também tá perto do Power Guido, hein, Cristian? Tá gostosinho de ficar perto do Power Guido? Ai, ai. Da onde? Mas, nossa, você vai chorar agora. Pega fogo, cabaré. Tomar um vinhozinho. Vou tomar um vinhozinho. O que a gente vai fazer, Leon? Eu odeio dizer isso, mas a gente tá bem encrencado. Rápido, pra cabana! Leon! Esse mundo é pequeno, não acha? Olha, tô vendo que o presidente também equipou sua filhinha com um belo par de mísseis. Olha aqui! Suquinho de uva. Não acho que tenha nada em minha pessoa. É, suquinho de uva. Social. Qual é seu nome? Oh, olha só, queira me desculpar, Vossa Alteza, mas talvez a senhorita queira se apresentar. Tá do lado do Power Guido Andy. Me chamo Ashley Gwen, sou filha do presidente. Ela tá... É... Você sabe. Relaxa, ela não foi infectada. Ela tá... É, não importa. De qualquer jeito, vai começar a apresentar os sintomas antes de se transformar em um deles. Olha! Olha! Uma de cara com tosse! Vai lá pra cima! Vem cabaré essa noite. Não, pra mim não. Eu sou casado. Muito bem casado. Diga-se de passagem. Use isso. Café ou vinho? Suco de uva? Suco de uva? Suco de fruta? Fala, David Rodrigues! Sai os dois.
Vinho seco ou suave? Suave, quer dizer, suco suave. Suco suave. Não seco, Deus o livre. Use isso. Mas tomou catuaba já. Tem cabaré porra nenhuma, tem live aí, ó. Se o Alex mandou, quem sou eu pra dizer que não tem live, não, né? Ah não, vinho seco ninguém merece. Tem que tomar dois goles e tô bêbado, mas não é essa a intenção. Doce, doce como mel. Suco puro ou pacote de litro? Bom, parece que eles foram embora. Então, o que faremos agora? Aponte. E aí, moçada, bora virar apoiador da página, hein? Falta então, 6 apoiadorzinhos então, pra nós chegar na meta aí, hein? Bora, dali. Eu esqueci uma coisa. Vocês vão na frente. Bora, dali. É tipo aqueles Del Valle. Eu tô tomando esse daqui, ó. É bom esse aqui. Paladar, ele é bem docinho. Venha. Espere. Quem não tem as manhas não entra, não. Salve, Sivanildo. Tudo beleza? Não tô afim do Bill. Venha. Venha. Come here. Não tem as manhas, não entra não. Porra. Salve, Romário, tudo bem? Pô, Leon, tu tá numa tremedeira dos infernos. Joga a escada no chão pra pular a janela. Espere. É coisa do Leon. Reclama com ele. Leon tá com mal de Parkinson. É que ele não tomou a cachaçinha dele de hoje. Salve live do Bill, não. É live do Andy. Tremedeira é falta de cachaça. Exato. Eu tio, nossa, tinha um tio meu que, bom, até morreu de cirrose. E eu lembro que a gente, quando era criança, eu e a mãe, a gente foi com ele no escritório que ele tinha que assinar uns papel. E aí, uma mesinha pequenininha, mas pequenininha, mesinha, parecia uma classe de escola. Ele sentou naquela classe pra escrever e não conseguia de jeito nenhum. Aí meu outro tio falou assim, daqui a pouco a gente volta aí. A gente esperou ele lá, quando ele voltou sereno, assim, dos mais serenos, tá ligado? Foi num botequinho, tomou uma zinha e parou a tremedeira. Coitado, velho, tá louco. Falta umas pingas pro Leon, pro Leão. É que essa arma, ela é... É muito ruim de mira. E um gole não faz, tá vendo? Milagroso o bagulho.
milagroso, velho. Espere. Bunda da Ashley. Bundinha quadradinha. Ai, que delícia de bundinha quadradinha. Calcinha da avó. Calcinha de garotinha. Bem que aquela tinha 20 anos já, né? Ela tinha 20 anos aqui, eu acho que... Não estreou ainda. Não estreou a biscoiteira ainda. Chama na pressão que o... Pô, internet. Tá uma merda. Tá uma merda e tu fica me caindo desse jeito, pô. Portanto. Olha o tamanho, mano. Cruzes. Tá usando um calção por baixo? Devo me masturbar com a cena da calcinha? Se tu quiser, pode se masturbar, mano. Parece um guardanapo. Acho melhor você ficar aqui fora. Ashley, vá se esconder. Tá. Será que alguém já se auto-pulou olhando na live? Calcinha molhadinha com rastros de lesma, mas também o Leon, né? Fala, Aldair Pereira. Ô, moçada, clica na estrela e olha o saldo aí que vai ter estrela de graça, viu? Faz favor aí pra nós. Putz, tá frio. Tá, não. Tô convidando a família do Bill pra aparecer na live, mas são chatos. Bill é chato, é sem graça. A única coisa engraçada é as cabras dele. Não para de falar de Bill. Hasta luego. Bill é meus ovos. Fala, Romário Costa. É Lady Letal. Ah, rapaz, tu não para quieto, velho. Tô com o cabelo bonito? Acho que eu nem arrumei na hora que eu acordei. Tá do jeitinho que eu acordei. Ah, muito obrigado. Obrigado. Ontem teve Resident Evil Showcase, mas não mostrou nada de Resident Evil 4, né? Pra valer mesmo. Ou mostrou? Eu não vi. Eu queria uma demo do Resident Evil 4 Remake pra nós jogar aqui. Meu Deus, o que que esse gato tá fazendo? Pera aí. Meu Deus! Talismar! Mano, esse jogo é Pokémon ou baralho? Esse jogo é baralho, acertou. Pô, miserável. Ei, Heitor! Como é que tá o Jaguara? Tô trabalhando, mas apareci, ó. Vou deixar um salve. Manda um salve pra galera da padoca. Seu gato quer aparecer na live também, mas ele já apareceu? Tu que não viu. Ele tava aí. Olha o homem aí, ó. Ui! Você tá bem, suco de laranja, ovo de codorna. Se eu conquistar seu coração, você me dá o toba. Mas, ó, não rimou. Não rimou. Só doce rimar. É nóis, mano. Tamo junto, Talismar. Ô, André, valeu pela cinquentona, velho. Vem pra salvar a tarde, é? Suco de laranja, ovo de codorna. Se eu conquistar seu, você me dá o toba. Eu dou. Henrique Kirsch, salve, mano.
Salve pra padaria, os comedores de paçoca. Vai liberar a paçoca. Ô louco, velho. Ô louco. É nóis, André. Tamo junto. Joga mal aí, mano. Desculpa, Gui. Perdão. E se eu cozinho um feijão na sua casa, seu cozinho é meu? Não, porque na minha casa não, né? Seu cozinho é meu daí. Ah, que merda. Ô, Guzado, não é live da madrugada, tá? É live da tarde. Foda-se também. Fala tudo. Um salve pro Kennedy. Salve, Kennedy. Brincadeira, eu sei, Gui. Fala, Bruno Monteblanco Chaves. Buenas. Monteblanco Chaves. Wait. Vamos ver se eu morro se eu ficar aqui. Live da quinta série, adoramos. Salve pro patrão WP. Ah, os caras do WP aí tão te lindo na plataforma, né, irmão? Como é que tá, Well? Tudo bem? Como é que tá a vida? Tá de boa? Ned vai comprar uma sete galo. Joba isso. Do outro lado da ponte. Tá. Ai, tá bom essa Coca-Cola, hein? Você gira. Bom, e você? Tô bom demais. Frio demais. Pronto? Em São Paulo, tipo uns 15 graus? Grava Bully à noite? Bully eu gosto de jogar de tarde, mano. De noite eu acho que eu vou jogar Max Payne, cara. Por quê? Porque eu quero falir de vez a página. Acho que vai ser Max Payne de noite. Botar a dublagenzinha, tentar deixar ele um pouquinho melhor pra jogar hoje em dia. Ver como é que vai ser. Espere. 11 graus? Ô, louco. Vamos ver quantos graus tá aqui. Vamos ver. Tá uns 15 graus, deixa eu ver. Graus, mano. Tá calorzinho, velho. Tá calorzinho, mas tem um ventinho gelado, tá ligado? E tu gostou de ver o Ronaldinho, né? Ah, mano. Taca ovo na Ashley, nerd. Foi pra isso mesmo que eu fui lá pegar esse ovinho? Esse cara tem uma vida. Ah, vagabundo. É de onde, meu mano? Sou do Rio Grande do Sul, velho. E tu? Bem-vindo. Você não tem GTRP? Não tem? Não quero ter. Tem um monte de coisa. Raiva de quem tem GTRP. De qualquer hora. O que vai vender? O que vai vender? Fazer uma graninha, vamos fazer uma graninha. Ah, o que vai comprar? Valeu. Essa delícia. Adoro esse rifle. GTRP é uma bosta, é uma merda. Ai, mas GTRP é legal. Brasileiro só gosta de porcaria mesmo. Não fala nada. Manda os caras da cidade alta invadir tua casa. É padrinho de uma... Pior que o primo dele é padrinho de uma filha minha. Do que o Ronaldinho, do Ronaldinho Gaúcho? Mentira, mentira. Não vem me mentir aqui, Ivan. Ivan é um homem. É o Ivan. O que vai comprar? Aquela tonada gostosa aqui. P. Venha.
Vem, Shirley. Um solzinho tão bom hoje. Um dia tão bonito pra jogar de janela aberta hoje. Diogo Cremasco, valeu por conferir as estrelas aí, irmão. Tamo junto, hein? Clica na estrela aí, gente. Espere. Ei, Laércio. Sérgio Assis Moreira. Sério mesmo, mas tipo... Ele é próximo do Ronaldinho, não? E a minha mãe que... A minha mãe também conhece os caras famosos. A minha mãe é mãe do Nerd Gamer. Ai, ai, tô fudido. Tá, Felipe. Lam. Felipe Lam. Noé está chegando com a arca, nerd. Então, Noé já morreu faz... um tempinho já. A arca dele também. Nerd, você é filho do Bill? Sou. A mulher do Bill. Espere. Salve, Márcia. Só pra ti, pro Tailinho. Vocês estão bem? Tão bom? Venha. Já falo, já jogou algum mod de R4? Aqueles mod difícil, chato, eu nunca joguei, velho. Acho chato que demora demais. Eu tenho medo. Espere. Venha. Espere. Mata-lo. Venha. Salve, Thiago Oliveira! Buenas tardes! Como é que tu tá, irmão? Tudo bom? Isso aí. Quero, que beleza. Eu tenho medo, cara. Sim, porque eu não sei jogar. Pensei que tinha sequestrado a Ashley. Não. Mas não davam por causa da herança. Mas não se davam por causa de herança de do terreno. Como isso assim? É. Ronaldinho precisava de herança de terreno? Pega o cafezão aí pra não ficar na live aí, Thiago. E é nóis, mata, mano. Não. Tá nevando aí, Andy? Tá, mano. Tá uma nevação danada aqui. Mata-lo! Mata-lo! Ai! Ashley, abre a porta pra mim! Obrigado! Diga no jornal que onde tu mora vai nevar. Ih, de novo essa história, velho. Achei que já ia parar com esses engraçados. Ano passado nevou. 10 graus, aqui tá 16. Aqui tá de boa. Calor não dá trégua, eu prefiro calor do que frio, mano. Eu já estava me perguntando quando iríamos nos encontrar. Quem é você? Me chamo Ramon Salazar. Sou o oitavo senhor desta maravilhosa arquitetura. Megan Rodrigues. Eu fui honrado com o magnífico poder do grande Lord Sadler. Eu estava esperando por vocês, meus irmãos. Sem chance, mano. No chance, bro. Ai, parece que temos um rebelde. Se você se preocupa com seu bem-estar, eu sugiro que você se renda e simplesmente
Vire o nosso refém. Ou, Sr. Scott, você pode nos devolver a garota, porque eu temo que você não valha o nosso esforço. Você pode morrer. Típico vilão menosprezando mocinho. Nunca! Fica tranquila, Ashley. Vamos achar a cura. A cura do coronavirus. Nossa, como ele gasta bala à toa. Quanto tempo tem aqui? Vamos ver. Coronavirus, coronavirus. Alô, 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 alô. Ele tá bebendo uma coca gelada, sim, velho. Uma coca geladinha. Fala, Lucas Barber. Você já jogou, já virou Resident Evil 4? Não, mano, é a primeira vez. Primeira vez que tô jogando, Gabriel. Tô brincando. PS4 vai pegar o R4 Remake. Melhor notícia, mano. Melhor notícia pra galera aí. Eu tô bem feliz pela galera do Play 4, tá ligado? Podia ter colocado a Ashley pra falar alguma coisa mais engraçado. Quando fosse agarrada, tipo, me solta, pervertido do rentão. Pera, Mas só se tivesse tentáculos, né? Tivesse tentáculos. E aí, Shirley? Ah, pode crer, Ivan. Pode crer. Pode ir pá, meu irmão. Pode ir pá. Agora entendi as tretas. Rico é foda. É foda quando mais tem, mais quer. Desgraçado. Por isso que eu não sirvo pra ser rico. Venha. Mata-lo. Como ele aí? É só gráfico que atualiza? Não, mano. Eles vão dar uma mexida na história, na gameplay. Vai mudar bastante. Eu acho que vai ter até modo primeira pessoa na gameplay. Dá bastante, mano. Mata-lo. É isso aí, mano. As pessoas, quanto mais tem, mais quer, velho. Nem precisa, tá ligado? Vai ser top sim, Gabriel. Pode ter certeza, mano. Melhor que o original, acho que não vai ser. Dificilmente vai ser melhor que o original, mas vai ser top. Mano, como você nunca zerou, tem uma dica, mano. Quando você chegar no Krauser, bater ele na faca vai ser mais rápido. Tá, quem é o Krauser? Eu não sei quem é o Krauser, mano. Depois tu me avisa daí quem é o Krauser, tá bom? Agora tomara que eles não fazem merda. Opa. Isso! Como fizeram no 2 e no 3. Pô, o 2 é muito bom, cara. O 3 também é um jogo bom, tá ligado? Só que...
Só que, tipo, é meio esquecível. Foi meu apoiador? Não, Kevin. Não apareceu nada, mano. Como é que tu fez pra virar apoiador? Tá com mod? Mod HD Project, mano. Com HD Project ele tem mod de dublagem também e recheio pra deixar ele um pouquinho mais bonito. Para quem nunca jogou Resident Evil 4. Não, mano, primeira vez. Tô zoando, mano, né? Primeira vez não. O 3 ficou linear. Mas o 3 clássico também era mais linear ainda, né, cara? Ó. Tamo junto, Kevin Ferraço. Valeu por se tornar apoiador, mano. Obrigado, viu, Bruce? Valeu, ajuda pra caramba. Só falta o Ivan virar apoiador agora, né? Ô, Ivan. Tá dizendo que já sou aí, ó. Eu tava atrasadinho. Vem. Se não existisse o Resident Evil 3 clássico, cara, todo mundo ia curtir o R3 Remake, tá ligado? O problema é que a gente esperava muito mais do R3 Remake. Agora apareceu, muito obrigado, viu? Você tem toque na maleta também? Mais ou menos, cara. Mais ou menos, depende do lugar onde eu tô e a pressa que eu tô de jogar. Mas dá pra fazer assim, ó. Daí, quem tem toque mesmo, fica cheio de problema, ó. Virar tudo ao contrário as coisas. Tamo junto, obrigado, viu, Kevin. Tá me devendo o bumbum, beleza. Depois eu te mando o bumbum. Lembrando que a gente tem grupo no Whats, tá, gente? Quem quiser entrar lá, entra lá no grupo com nós. Espera. Vem. Espera. Faz COD hoje de noite, please. Não sei se vai ser COD. Vem. Acho que vai ser Max Payne. Acho, né? Não sei. Like porque a mira é boa. Vixe, não fala muito assim não, senão começa a errar. O Mr. General da delegacia inteira é indestrutível, ficou insano. O tempero final do jogo, pois é. Adicionei eu lá, manda mensagem. Quem quiser entrar, gurizada, manda mensagem pra página aqui no privado que eu mando o link pra vocês, beleza? Isso é. E vamos dar uma zoada lá no grupo, né, pô? Manda mensagem pro privado da página aí que eu mando o link, tá bom? Aí, gurizada, eu tô pensando assim, como o alcance anda abaixo e nas lives de madrugada, aí eu vou começar a liberar o Discord pra uns 4 ou 5 apoiadores, tá ligado? Grupo de comunidade? Sim, mano. Não é só pra apoiador, não. A foto do Bingolim. Comigo mesmo. Eu tô jogando no normal, tô jogando no profissional, mano. Tamo no profissa. Olha, tem uma manivela ali. Olha, tem uma manivela ali. Quantas décadas tu joga esse jogo? Sei lá. Uma década. A imagem tá boa demais, né, Léo? Cuidado, não esqueça de seguir a página aí, viu? Como é que é? Ah, droga. Errado.
Eu tenho. Olha, tem uma manivela ali. Churrasco, bom chimarrão. Tá vendo Master Reset, bro? Não. Reclamação notify igual o Thiago fez, hein, moçada? Pra não perder mais nenhuma live, viu? Mas eu não jogo mais porque meu Play 2 tá travando demais. Por que que tu não coloca o OPL no Play 2, cara? Bota o OPL no Play 2 que já eras, velho. Gráfico tá muito bom. Como fez? Mod HD Project, mano. Mas também deixa o jogo com quase 50 gigas, né? 40 e poucos gigas. Terras que escapem de la vista. Pode fazer isso. Ei, o que você tá olhando? Essa carcinha suja. O que você tá olhando? Essas tangas sujas. Salve, Nath. Tá trabalhando, é? Resident que eu mais gosto é esse aqui e o 3 clássico, Thiago. Esse aqui é o 3 clássico, com certeza. São os únicos que eu sei jogar mesmo, tá ligado? É, pior que faz tempo que eu não jogo 3 clássico, hein? Tá. Tanga Xuxa da Shirley. Você tá bem? Eu tô bem, me deixa em paz! Ashley, espera! Ashley! O que é isso? O que é isso? Fica tranquila. O que é isso? Armadilha pra tonga, velho. Um remake joguei um pouquinho, mas não manjo. Um é um dos poucos que eu nunca zerei, velho. Joguei aqui na página até. Isso aqui não foi muito bom, ó. Se tal. Se bem que nada tá bom de alcance agora. Por que você não joga medalha de honra europeu? Europa é no assalto? Já zerei umas vezes aqui. Não tô jogando muito porque a galera não quando aparece não fica na live, né? Quando o cara traz jogo diferente, a galera não fica. Isso é triste. É triste e revoltante. Eu voltei pra sua alegria. Eba. Eba. Salve, Alexandre Silva Leite. Tudo beleza? Eu vou mandar. Ui! Ui! Acho que deu ruim, hein? Ó, matou. Ui! Vou mandar. Ui! Vou mandar. Ui! Vai fora, filha da puta! Porno! Hoje tem foot? Acho que não. Acho que hoje não. O
comecei a pegar a fazer live, já peguei 200 seguidores. Valeu pelas dicas. Ô, louco, mano. Parabéns, viu? E melhore cada vez mais, irmão. Eu não lembro a dica que eu te dei, mas espero que tenha ajudado. Tamo junto, viu? Parabéns. Parabéns. Eu acho bom ficar feliz mesmo, que eu sou o cara mais importante da live. Verdade, mano. Verdade. Nunca discordei de ti. Aquele sacrifício que ninguém respeita. Estavam saudando a mandioca. Olha dessa mandioca aqui então. Duzentão, brabo demais, hein? Brabo demais. Tá melhor que a minha página já, ô Diego. O que que tu jogou na tua página? Como é que é o nome da tua página? Comenta com a tua página aí. Pra galera ir lá e seguir. Valeu, Diego. Quando ficar rico, vira apoiador meu aqui, tá? Tamo junto, irmão. A sorte pra ti também, viu? Os bali... Welcome. Tem um monte de coisas raras à venda. O que vai vender? O que vai comprar? O que vai comprar? Ah, Diego Apelão, pode crer, pode crer. Siga um Diego Apelão, gente. Mano, gank pro Diego. Mano, o gank ele só funciona pra quem já tem o level up. Eu não sei se ele tem ainda, né? Tá com uma página dele é nova, eu não sei se ele tem ainda. Só dá pra gankar pra quem tem um level up, né? Jogo Free Fire e PES 2023, pode crer. Dá bastante gente. Dois jogos bons pra levantar um pulo. Parabéns. Parabéns. Ah, já tem um level up? Pode crer assim, que deu, eu te mando um gank lá, então, mano. Rapaz, tá de aimbot, cara. É ele pra nós? Ah, tá. Bom. Correrlo, correrlo. Peguem-no, peguem-no. Importante. Eu não posso mandar link, né? É, mano, link não. Comenta com a página, tá ligado? Troca do teu perfil pra página. Volta aqui na live. Meu Deus do céu, vamos errar tiro. Salve, Carlinho de São José dos Campos. É nóis. Boa tarde, Lucas Rodrigues. Tudo bem, Lucas? Tudo bem, meu amigo? Pega no pescocinho do leão, pega. Vai jogar The Last of Us 2? Não, você já jogou? Já. Quando lançou, eu fiz live dele aqui. Mas o Face não manda alcance. É, mano. Mas eu já tô acostumado com isso. Sabe aquele meme do carinho do Naruto mostrando um buraco no peito falando, tá vendo? Nem dói mais? É mais ou menos isso. Eu nem me abalo porque eu sei que não é culpa minha, tá ligado? Cadinho.
pena, nem dói mais. Money. Quando lançar o The Last of Us, o primeiro aí pro PC, que tá pra lançar, nós vamos jogar aqui também. Pode ter certeza. Ali um pouquinho mais a página. Ô senhor, vamos? Te mexe, te ataca? Eu estava jogando só com as armas .45. Parece que são as armas .45. Salve, salve, Alexandre Miller. Ai, Facebook Gaming. Corvinho. Nunca joguei Flat Out. Tô ligado que o jogo é, mas nunca joguei. Moçada, deixa o like aí pra nós e clica na estrela, tá? Clica na estrelinha aí do lado onde tu comenta e olha o saldo, que pode ter 75 estrelinhas de graça. Dá uma olhada aí. Dá uma conferida que ajuda demais, viu? Dino Crisis, já joguei, mas nunca zerei. Não sei jogar ele. Tô ruim. Assumo. Broken Butterfly, mano, é a Magnum. Traz na live, vamos ver. Tenho muita vontade, sendo bem sincero. Johnny Gamer, salve, mano. Boa tarde, tudo bem? Aguzada, sigam o nosso amiguinho Johnny Gamer. Cansando um pouco, mano? Isso aí. Não é só trabalho, né, mano? Do trazer vira apoiador. Ah, só tem essa condição, né? Onde eu possa ver. Acho que vira apoiador pelo amor ao streamer. Mãos pra cima, agora. Meu amor. Receio se eu já zerei aqui. Acho mais ou menos, é legal jogar de dois ele.
Só um conselho, da próxima vez tente uma faca. Elas são muito mais efetivas. Leon. Há quanto tempo? Ada. Então é verdade. Valeu, Johnny. Tamo verdade. Junto, mano. Vamos ver se essa música vai dar copyright. Você trabalhando com o Wesker. É possível que vai dar um copyright numa musiquinha de 15 segundos. Por quê, Ada? Por que se importa? Por que você está aqui? Ah, mas os 5 e 6 são muito fraquinhos, né, Thiago? Ada. Volte. Te vejo por aí. Ada. Coraçãozinho bateu mais forte, hein, Leon? É foda, hein, irmão? É foda. Mas você mesmo não trazendo, eu vou virar apoiador. Tamo meta ficha aí, ó. Tamo quase batendo as metas dos 50 apoiadores aí. O que vai acontecer quando bater a meta dos 50 apoiadores? Nada. É só uma meta. Ah, o 5 é bem fraquinho. Isso aí é legal jogar de 2, mano. Eu já fiz live dele aqui também. Tenho ele todo lindão aqui. Leon é gado, mano. Leon é super gado. Empurrando com a barriga. Exato, mano. É igual eu falei. É legal jogar de 2, mano. Isso só, tá ligado? Rabo de galo? Nunca bebi. Como é que é rabo de galo? Muitas bebidas junto, vixe, imagina a dor de cabeça e a vomitação. Resident Evil 4 Remake no Play 4, bom demais. Graças a Deus anunciaram a versão PlayStation 4. Eu tô bem feliz pela galera do Play 4, mano. Agora me diz que tu gosta de Code Verônica. Acho foda, mas nunca zerei também. É bem difícil, né? O código Verônica. A coelha, pai. Chupa. Chupa. Vou passar assim, ó. Só o vinho detona tudo. E me faz mal pra caralho. E não sei porque que eu tô tomando. Ó, acertou na costinha ainda, ó. Ai, minha costa. A parte do Chris é a melhor parte. Do 6, eu gosto da parte do Leon, mano. A única parte legal do 6 é o Leon. O 0 eu nunca zerei também. Joguei só um pouquinho. Preciso dar um jeito de comprar um Play 4 porque só tem Play 2. Dá um jeito, mano. Play 4 é show. Play 3 também, tá ligado? Aí está. Ah, a parte que joga com o Chris, né? É legal. Ha, ha, ha.
Logo mais eu volto. Cara, não sei se vai durar muito tempo a live. Tá foda, mano. Esse book tá rateando demais. É só pro cara ficar doido fazendo live. Leon! Achei! Vai morrer com o pinto do chefe é foda. Luiz! Luiz! Como é que tá a live dos pars? Agora que eu tenho a amostra, você não serve pra mais nada. Ah, Sadler! Que grosso, hein? Meu garoto, Salazar, fará com que você tenha o mesmo destino. Aguenta firme, Luiz. Eu sou um pesquisador, contratado por Sadler. Ele descobriu quem eu era. Não falei. Toma. Isso deve conter o crescimento do parasita. Amostra. Sadler pegou. Você tem que recuperá-la. Tu dá febre? Luiz! Dá febre. Eu acho que não vai ser tão fiel. Eu acho que eles vão manter as partes mais marcantes, eu acho, Thiago. Mas eles vão mudar bastante coisa, eu acredito. Ô, oh, Facebooks. R4 com HD Project é mais realista que o R5 e com o R6 também, mano. Mais que o R5 e o R6. Tá bom, minha filha. Tomara que Lois não morra no remake. Pois é, mano. Também eu gosto do Lois. Tem que podia ter uma campanha só dele, né? Ele é bem da hora. Campanha do Luizão. Nossa, que isso? Fala, Jean Maxwell. Compartilhei com os galera com sucesso. Obrigado, mano, mas nem precisava. Quando o Facebook não quer, não adianta nem compartilhar. Pode ter 5 mil compartilhamentos que não vai chegar a lugar nenhum quando o Facebook não quer. Já eu sou fã do R5, eu só acho legal jogar de dois o R5. A porta tá trancada! Mata-lo! Aí está! Consegui a chave! Posso sair! Posso sair! Bagulho muito bizarro no filho. Você está usando aquele mod que deixa o jogo mais dark e realista? Esse mesmo, velho. Campanha do Leon e da Ada. Qual residente ou a Yumi? GTA San Andreas? A gente fez live ontem de GTA San Andreas. Gostosa? Que gostosa, ô Jairinho. Ah!
Gasosa? Você é a gostosa, Andy? Sim. Como é que tu acertou? Sabia. Eu sou a gostosa. Tô a gostosona, papai. Respeite. Tomei tanto vinho que meu olho ficou roxo. Nossa! Mas tomou pelo por onde esse vinho pra ficar roxo? Tá doido? Fala, Lucas Santos. Voltou, mano, mas eu já vou encerrar a live. Vou continuar aqui. Facebook tá foda. Vou preparar o jogo pra live da noite. Eu vou jogar Max Payne hoje de noite, tá, gente? Max Payne provavelmente eu vou até zerar. Bem provavelmente. Se não tiver chato. Max Payne é foda, é um jogo bem nostálgico pra mim. Olha o Jairinho, louco pra tomar um abraço do Zuckerberg. Tá cozinhando? Ô, louco, essa hora? Sério que teu cachorro quebrou teu celular? É foda, hein? Leon! Ashley! Mandou bem. Desculpa, Sil. Não, não se preocupa. Vamos lá, a gente tem que sair daqui. Dá um save aqui. E já era. Traz Hitman. Hitman, cara, não sei se dá bom, se é... Sei lá. Eu ponho da Ada, da Ada do R4. É legal. É da Ada. 4. Gurizada, eu vou encerrar aqui, tá? Desculpa encerrar a live cedo, assim que não adianta. É só pro cara se estressar. O Facebook tá muito bugado. Olha o Jean aí fazendo a boa. Valeu, Jean. Só da hora, hein? Muito obrigado, mano. Tamo junto. Valeu pelas 25 estrelinhas. Obrigado aí, o Kevin, por virar apoiador. Obrigado aí a galera aí que mandou a estrelinha. Muito obrigado, viu, gente? Desculpa encerrar agora, porque tá uma porra. Se eu ficar aqui é só pra me estressar. Eu vou sair e vou tomar uma cerveja. Cusão, meu pau no teu cusão, Lázaro. Ô, Lázaro, não quer pagar uma cerveja pra mim? Nada, eu vou pegar, vou dar uma caminhadinha, vou aproveitar que tem um sol, vou pegar uma vitamina C. É a vitamina C que dá o sol, né? Melhorei pra levantar agora. Ah, pode crer, Lucas. Vamos dali. Eu tô indo pro centro agora, vou caminhar um pouco. Dar uma volta no lago, sei lá. Bora? Vamos dali nessa selva? Onde é que tu tá? Valeu, Reinaldo. Guzada, eu vou jogar hoje Max Payne, tá ligado? Eu vou mostrar pra... Ah, eu não vou mostrar, vocês sabem o que é Max Payne. Vou jogar primeiro Max Payne. Aí vamos ver, né? Vamos jogar pra brincar.
Vitamina E? Aí, ó, vou pegar uma vitamina E e uma cevada, então. Vitamina E e cevada aí. Foda-se, pai. Foda-se. Tem um esquema aqui, pera aí. Sexta, bora tomar uma trincando, mas nossa, pai. Tem uma coisa aqui, moçada. Ó, vou dar um bagulho aqui. Ah, sei lá porque não tá dando. Foda-se. Sim, moçada. Vou dar uma volta. Vamos ver alguém pra nós mandar um gank. Desculpa encerrar aqui agora, então. Vai. Mandar lá pro Fabrício. Quando chegar lá, coloquem vim pelo Nerdgamer. Tem uma pessoa assistindo o Fabrício, gurizada. Vamos lá dar uma moral pro meu amigo. Tá jogando o Call of Duty, beleza? Fiquem com Deus. E até mais. Fui.